Aconteceu neste domingo, dia 20 de agosto, a última rodada da segunda fase do Campeonato Paulista da Segunda Divisão. Em Indaiatuba, Primavera e Taquaritinga fizeram um duelo particular em busca de uma vaga na próxima fase da competição. A chuva deu uma trégua e o torcedor do Fantasma da Ituana foi ao estádio Ítalo Mário Limonge apoiar o time, inclusive com a presença do prefeito de Indaiatuba, Nilson Gaspar, nas arquibancadas. Porém, assim que a bola rolou, o que se viu dentro de campo foi um primeiro tempo truncado, feio, de pouca inspiração do time indaiatubano e com erros clamorosos da arbitragem em favor da equipe de Taquaritinga, que aos 26 minutos de partida abriu o placar em um lance que o árbitro do jogo, César Luiz de Oliveira, deixou de marcar uma falta clara em cima do goleiro do Primavera. Na segunda etapa, a equipe de Indaiatuba voltou mais ligada e o empate aconteceu logo aos 2 minutos com o atacante Hilton, que havia acabado de entrar na partida. A partir daí, o jogo ficou aberto. O Taquaritinga se lançou ao ataque em busca do gol da vitória e o Primavera tentava segurar o placar, pois a igualdade era suficiente para a classificação. O jogo chegou a ser interrompido por 16 minutos, quando a ambulância precisou deixar o estádio para atender uma criança que sofreu um acidente nas arquibancadas. Quando a partida foi reiniciada, o Primavera chegou a ter 2 boas oportunidades para definir o jogo, ambas em contra-ataques, mas que não foram aproveitadas. E o castigo veio no final. Aos 53 minutos, em uma cobrança de escanteio, Alex Duroc aproveitou o rebote dentro da área e marcou o gol da vitória do Taquaritinga. Com pouco mais de 5 minutos para o final da partida, o Primavera foi desesperadamente em busca do gol, mas não conseguiu. Houve tempo ainda para uma grande confusão envolvendo jogadores dos dois times, que terminou com a expulsão de 6 atletas, sendo 3 do Primavera e outros 3 do Taquaritinga. E com o apito final do árbitro, restou ao time visitante comemorar a heróica classificação para as quartas de final e ao Primavera lamentar a eliminação. A gente ficou chateado, né? Até o segundo tempo até o time se encontrou bem, né? Mas faltou mais uma determinação da equipe, né? É uma pena que podia ter até o empate servia, mas que sirva de lição.